A iluminação desse vídeo está fraca, mas é porque estou tentando esconder um pouco o meu rosto por medo de ser reconhecido. É, cara, o que eu falei agora foi uma brincadeira. Eu tô brincando, mas não muito. Tenho certeza que eu estou falando com uma pessoa inteligente que enxerga. E você sabe o que o Brasil está vivendo. Nós hoje, segundo diz o grande presidente eleito, sabe lá como, é uma democracia relativa. Traduzindo, uma ditadura em desenvolvimento. Quer acabar com a democracia? Primeiro ponto a ser atacado é a liberdade de expressão. Por quê? Não se pode admitir o contraponto da oposição. Só um lado pode colocar as suas verdades. E repetindo essas verdades sem contraponto, aos poucos, a população, os jovens que vêm chegando, os velhos que não querem se incomodar, ou os novos que vêm e que não têm como reagir, se calam. Aí uma boa fatia da população começa a acreditar serem verdades aquelas verdades contadas por um lado só. E é exatamente o que estamos vivendo hoje. No Brasil do judiciário, você pode dizer o que quiser, desde que não vá contra o judiciário. Está tudo de cabeça para baixo. Lei não existe mais. Lei é aquela que eles determinam e cada momento tem uma diferente. Já citamos vários exemplos aqui. Um deles é que o Supremo Tribunal Federal só julga em última instância ou aqueles que têm fórum privilegiado. E muita gente que não está num caso nem outro está sendo presa por uma simples canetada. Eles querem colocar verdades. Eles querem impor uma realidade que o povo sabe que não existe. Mas usam a força. Implantam o medo. E o medo maior é o medo da prisão. Repetindo para não dar chance a quem quer que seja, que futuramente vá dizer, ah, eu não sabia. Sabia sim, e deixou acontecer por medo, ambição pessoal ou omissão. E é exatamente o que estamos vivendo hoje. No Brasil do judiciário, você pode dizer o que quiser, desde que não vá contra o judiciário. Está tudo de cabeça para baixo. Lei não existe mais. Lei é aquela que eles determinam e cada momento tem uma diferente. Já citamos vários exemplos aqui. Um deles é que o Supremo Tribunal Federal só julga em última instância ou aqueles que têm fórum privilegiado. E muita gente que não está num caso nem outro está sendo presa por uma simples canetada. Eles querem colocar verdades. Eles querem impor uma realidade que o povo sabe que não existe. Mas usam a força. Implantam o medo. E o medo maior é o medo da prisão. Quer que eu repita? Acredito que não. Mais claro, impossível. Mas se caso ainda tenha dúvida, volte o vídeo e escute novamente. Água mole em pedra dura, tanto bate que desperta morto. Abra os olhos e vê se enxerga. Tem rato com asas querendo tomar posse do nosso país. E por maiores que sejam as asas, ou mais alto que possam voar, tenha consciência, não passam de ratos e precisam ser parados. Se ainda não conhece a lenda do rato com asas, clique hoje, 23 de fevereiro de 2024, às 19 horas, no link abaixo nas descrições. Aí eu te pergunto, você tem medo de ser preso? Bom, eu vou falar por mim. Olhando no olho assim, ó, homem é homem, ó, a barba que eu uso, respeitando. Eu tenho medo de ser preso. Claro. Primeiro porque não tenho idade nem saúde. Resistiria poucos meses lá dentro. E segundo que não quero, no final da minha vida, perder a minha liberdade e perder o pouco que conquistei com muito trabalho. Só que, poxa,
existem outros medos. Um deles é chegar na minha velhice e viver num sistema que vive a Coreia do Norte, por exemplo. Deixa eu falar nos detalhes. Você sabia que na Coreia do Norte é proibido Bíblia, Alcorão ou qualquer livro que o valha, livro dos espíritas? É proibida qualquer religião que não seja aquela que é para adorar o Kim Jong-un, o ditador? É, lá o cara é um deus. Você sabia que não pode usar notas de dinheiro dobradas no bolso? Porque todas as notas têm a cara imunda do Kim Jong-un e dobrar o seu rostinho é crime? Vale também para revistas, jornais, ninguém pode macular o rostinho lindo do Kim Jong-un? Você sabia que na Coreia do Norte existem cortes de cabelo para homens que são proibidos e um deles é o corte igual ao do Kim Jong-un, porque ele tem que ser único? Você sabia que na Coreia do Norte só quem tem, por exemplo, luxo de água quente é quem mora no centro da capital, ali no Anel Central? Porque quem vive nos arredores ou em outros municípios no interior não tem nem água quente. E você sabia que lá açúcar, sal e outros temperos são artigos de luxo? Que só a nobreza pode ter? E qual é a nobreza? São os aliados ao Kim Jong-un. E pior, você sabia que lá, se você cometer um crime, você paga e pode pagar 3 gerações suas? Ou seja, se eu cometer um crime hoje, for julgado e condenado à prisão perpétua, meus filhos, meus netos e meus bisnetos serão condenados também. Mesmo que tenha 1 mês de vida, irão para a prisão. E sabe qual é o maior crime de todos? É falar mal do governo ou criticar, cometer a blasfêmia de falar mal do santo Kim Jong-un. Aí eu pergunto para você, você acha que isso, essa situação de medo, de pânico, de paura que eles vivem, que realmente eles não abrem a boca para nada, porque as paredes têm ouvidos, até um parente seu poderá criticá-lo por medo de ser preso. Então ninguém fala nada, então só o que se ouve é a propaganda do governo. Poxa, só um lado fala. Já tem gente que acha que o regime da Coreia do Norte é uma maravilha e o povo está feliz. E não está. Mas não chegaram a esse estágio da noite para o dia. Então, teve a revolução na Coreia do Norte. Foi nas armas. Mas após a revolução, a divisão, os governantes da família do Kim Jong-un começaram aos poucos a colocar a mordaça. E chegaram nesse limite. E é exatamente esse caminho que nós estamos seguindo. Porque o atual presidente nunca negou, nunca escondeu que para ele o ideal é um país de partido forte, povo obediente. Agora traduza para um idioma compreensível o que tem que fazer para ser um partido forte. Bom, foi o que o Hitler fez, foi o que o Lenin fez, foi o que fizeram na China e foi o que fez Kim Jong-un. Então esse é o projeto da esquerda no Brasil, tá na cara, eles não respeitam ninguém. Eles estão um pouco ligando para tudo e todos. Porque a cada cidadão que se cala, é um passo que eles dão. E aí, você tem medo de ser preso? Eu tenho. Eu tenho. Eu corro o risco de ser preso? Corro. Não por eu ser tão importante assim. É porque, na verdade, eles pegam assim bodes expiatórios para pegar, por exemplo. Eles podem vir aqui em São Paulo pegar o pobrezinho do Romário. Aí vão lá no interior do Maranhão, pegam outro coitadinho. Daí vão lá no interior de Goiás, pegam outro coitadinho para servir como exemplo. Ou seja, falou mal do governo? Cadeia. E é claro que as pessoas vão se assustando e se calando. Você quer isso para você? Você quer se calar diante do que está vendo? Bom, basta ver. Ah, o Lula falou mal de Israel, o que ele fez foi absurdo, agora ele está pressionado? Não. Lula não fala nada de forma aleatória, não. É tudo planejado. Ele está mostrando para os países de esquerda e mandando o recado. Tamo junto, conto com vocês. Ele está testando até onde vai a Europa, até onde vão os Estados Unidos, até onde vai Israel, qual a verdadeira força dessa gente. É isso. Ele quer desafiar. E faz porque sabe que tem as costas quentes. Que tem uma Rússia e uma China que não pensarão duas vezes em vir em seu apoio. Porque o sonho desses países é ter aqui um grande centro comunista. Aqui na América do Sul. Já imaginou o Brasil comunista como está se tornando? Então você quer isso para o futuro dos seus filhos? Você quer deixar para o seu filho a herança do medo? É isso que você quer? Não, mas agora está todo mundo reagindo. Já tem 140 assinaturas no pedido de impeachment de Lula, e daí pode ter todas as assinaturas. Se os 513 assinarem, o Xandão vai lá e fecha o Congresso.
Ah, mas ele não faria isso? Não, ele não faria porque não precisa, porque o Lula tá comprando o Congresso, a gente sabe, com o Arthur Lira. Que o Pachequinho, eles estão vendidos. Então só quem pode parar ministros do STF é o Senado, que depende do Pachequinho, que é funcionário do STF. Today, the president of Brazil, by comparing Israel's war in Gaza against Hamas, a genocidal terrorist organization, to the Holocaust, President Silva has disgraced the memory of 6 million Jews murdered by the Nazis, and he's demonized the Jewish state like the most virulent anti-Semite. He should be ashamed of himself. You know, we often speak about the history of anti-Semitism. And we say, how could those lies that were leveled against the Jewish people, these extraordinary falsifications, these unbelievable diatribes that had no basis in fact, how could they have been believed by so many? But that's exactly what's happening today in the case of Israel. Bolsonaro, porque eu gosto de gente inteligente. A astúcia desse cara é inquestionável. O cara é simplesmente um gênio. Todo mundo tá cansado de saber que aqui no Brasil ele não tem mídia. Por quê? Ele não paga. Se a mídia brasileira, ela tem como obrigação dar informação, é simplesmente que ela tem que fazer. Então, porque ele não paga, eles não divulgam nada dele, não fala, não noticia, e é isso. Só que o gênio, mais uma vez, teve uma sacada de mestre. Meu Deus, que cara inteligente! No começo da semana, ele convocou todo mundo para a Avenida Paulista, agora dia 25. Todo mundo. Pois bem, o que que acontece dia 25? Dia 24 de fevereiro, começa a reunião do G20. Onde líderes de vários países vão estar aqui no Brasil, a partir do dia 24. Toda a imprensa estrangeira tem que estar aqui dia 24 também, para pegar a credencial do evento. Essa reunião do G20, ela vai começar no dia 25 e ela vai se estender até o dia 29. Agora imagina só, dia 25... Avenida Paulista lotada, porque vocês sabem que quando o Bolsonaro quer, ele lota, ele para São Paulo. Avenida Paulista, dia 25, com aquele mar de gente, todo mundo de verde e amarelo. A imprensa brasileira vai divulgar? Não vai. Mas a imprensa estrangeira vai falar, que isso? Que muvuca é essa? Que movimento é esse? Que tem gente do Brasil inteiro aqui. Obviamente que eles vão noticiar. É óbvio. Aí sim vai estar escancarado pro mundo todo que essa eleição foi uma balela. Um detalhe importantíssimo que eu não posso esquecer. A reunião do G20 vai ser no Parque Ibirapuera. A convocação do Bolsonaro é pra Avenida Paulista. Agora você pensa a muvuca, você pensa o mar de gente que vai estar lá. Gente, vai ser maravilhoso. Como que vão explicar pro mundo que não vai ter ninguém no Parque Ibirapuera, porque o Brasil inteiro vai estar reunido na Avenida Paulista? Como que eles vão explicar pros repórteres de lá? Como? O cara é genial. E outra, o pessoal da esquerda tá horrorizado, tão em pânico, porque não tem o que fazer. O que que eles vão fazer? Eles não podem fazer nada. É uma reunião num espaço público. Eles sabem que a grande maioria somos nós de direita. Eles estão em pânico, porque como que explica? Como explica? Não tem explicação. Bolsonaro é simplesmente genial. O cara é estrategista nato. Na boca da chocolateira. Viva! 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 Viva!
nosso presidente é foda, né, cara? Basta comparar as atitudes de Lula e Bolsonaro à reação popular na presença dos dois e concluir quem foi o presidente eleito. Ué, mas como assim, se Lula foi o empossado? Essa dúvida só poderá ser dissipada pelo ministro da missão dada, a missão cumprida. Na cartilha de Lula, a arte de governar é se basear em reuniões na calada da noite para fazer acordos, corromper, se associar e deixar evidente a tática do me ajuda que eu não te atrapalho, tu deixa eu fazer o que eu quero, que eu não enxergo o que tu tá fazendo, e no final todos nós ganhamos. Só quem pode começar a quebrar o Lula é a Câmara dos Deputados, que tem como presidente o Arthur Lira, que lambe a mão do presidente. E outros senadores, por exemplo de Romário, outros deputados que entraram porque vestiram a camisa verde e amarela dizendo que era direita e se venderam. Não adianta, eles estão comprando tudo. Então agora é o seguinte, todo mundo tem seu preço. Se por acaso não tiver preço, então afaste-o. E afastar, você pode pensar o que quiser, que não estará errado. E aí, você quer isso para o seu futuro? Então eu tenho medo. Sim, eu tenho medo de ser preso. Mas eu vou continuar falando, sim. Vou. Porque de qualquer maneira, se eu for preso, ou se for obrigado a viver no país que o Lula está implantando, de qualquer maneira, eu terei perdido a minha liberdade. Pelo menos eu ainda acho que se eu for preso, eu vou sofrer muito mais. Eu vou perder muito mais. Mas estarei de consciência tranquila, com a minha dignidade em alta, na certeza que as gerações futuras não vão me chamar de covarde sem vergonha, como estão chamando Pacheco e Arthur Lira, com toda a razão. E agora? Agora nós estamos chegando no dia 25 de fevereiro, onde Bolsonaro chamou a população para uma grande manifestação. Tentaram de todas as formas esvaziar, mas perceberam que não. Chamaram Bolsonaro para uma, tá, para um depoimento. As portas fechadas na Polícia Federal. Nas vésperas do evento. Estava tudo para prender, tudo pronto para prender o cara, mas o cara já mandou dizer que ou vai e fica em silêncio ou não vai. Então vão prender por quê? Se é só um depoimento, não é um interrogatório. Ele vai lá, não fala nada, está no direito dele e sai, acabou. E agora diz que tem ministro do STF ameaçando que se alguém falar mal do judiciário, será preso. Vê que absurdo. O que eu acho a respeito? Eu acho que é blefe. Porque eles podem estar se sentindo poderosos, mas ainda, a continuar, eles vão perder esse medo, mas ainda eles têm medo da ira popular. E sabem que se botar a mão em Bolsonaro, aí aqueles que eles chamam de gado poderão ocasionar o estouro da boiada. Não que isso vai intimidá-los. Se eles realmente tiverem, que alguns garantem, que eles têm as Forças Armadas nas mãos, o que eu duvido. Eles têm parte das Forças Armadas. Eles têm aqueles generais que nunca deram um tiro na vida. Aqueles melancias, aqueles traidores. Que agora estão no comando, mas comando, peraí, pode dar ordem. Mas se não for obediente, alguém já ouviu falar em motim? Então, eles podem ter esses generais. Mas eles não têm a caserna. Então, se caso acontecer um estouro, vai morrer muita gente. Quem vai vencer? Qual será o resultado final? Bom, quem vai perder é o Brasil, se isso acontecer. Deus queira que não aconteça, que eles não cheguem nesse ponto. Mas que aí vai ficar ruim para eles? Vai. E eles não vão fazer. Eles vão continuar do jeito que estão fazendo. Devagarinho, comendo as beiradas, comprando todo mundo, corrompendo, fazendo acordo, prendendo um aqui, prendendo um ali, criando novas leis, fortalecendo a mordaça. E daí, daqui 10 anos, se continuar, aí ninguém mais reverte, porque daí já será uma Coreia do Norte. O problema é que eles sabem que não tem esses anos todos. Principalmente agora, nas eleições municipais. Se eles tomarem uma ciranda, aí a coisa já vai ficar ruim. Então eles estão tranquilos quanto às posições dominadas. Mas não sabem ainda o tamanho do desafio que terão que enfrentar. Aí eu pergunto, você tem medo de ser preso? Eu tenho. Mas tenho muito mais medo de ser escravo.